Da mãe? Ai, começando a pegar o jeito. Viu? Já vai dar para dar mais um espaço a mais. O que que eu pego neles aqui? Pego alguma coisa neles aqui. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!